Senhoras e senhores, eu inicio meu pronunciamento. Gostaria de mostrar para todos vocês aqui, até como forma de homenagear os moradores da rua Tereza Fischer, que estiveram comigo ontem na Secretaria de Obras, conversando com o secretário Maiocchi, mas por problemas técnicos aqui da TV Legislativa, não vai ser possível mostrar na sessão de hoje. Mas nós estivemos lá com o secretário Maiocchi, eu repito, no dia de ontem, conversando sobre algumas obras na região norte da cidade, especialmente sobre a rua Tereza Fischer, que já é uma luta antiga daqueles moradores que estão buscando a pavimentação. Vocês todos sabem o quanto a região norte da cidade cresce de forma acelerada e a infraestrutura, as melhorias, as benfeitorias precisam acompanhar esse crescimento, e a rua Tereza Fischer funciona como uma rota de fuga dos veículos que transitam ali pela rua Gustavo Zimmermann. E a boa notícia para a população é que o projeto está pronto, líder do governo, vereador Marcelo Lanzarin. Estamos agora dependendo, e o prefeito está muito empenhado nisso, em buscar recursos para carimbar para essa obra, assim como outras também. E na ocasião, nós pudemos conversar com os moradores e com o secretário de obras a respeito de outras obras também ali da região norte. O Maiocchi, assim como o Dirk, que são engenheiros, mostraram inclusive em uma tela para nós todas estas obras. Isso é muito importante, vereador Maurício Gol, dialogar, conversar com a população para que eles saibam o que está acontecendo. E muitas dessas obras, dessas melhorias, são fruto do trabalho do vereador que representa a população no dia a dia, levando, indicando essas obras ao prefeito municipal. Então, além da rua Tereza Fischer, que eu repito, está já com todo o projeto pronto, nós conversamos também sobre a rua Dr. Pedro Zimmermann, que é uma rua importante que será revitalizada. A obra, o projeto realmente é muito importante, muito, digamos assim, até audacioso, suntuoso, vai ficar muito bonita aquela obra e vai atender, vai resolver uma demanda antiga ali da população, principalmente para dar fluidez ao trânsito. Também conversamos sobre as obras, vereador Ito, lá nas Tatutibas, a Erich Maier, Paulo Zinger, o filho, a Carlos Krieger já está em andamento, e doutor Marcelo Lanzarin, o prefeito municipal, eu repito, está muito empenhado em conseguir o recurso para fazer muitas obras na região norte, não tem sido diferente também em outras áreas aqui da nossa cidade. Falando também da reunião de ontem, nós conversamos sobre a rua Franz Wallis, que lutamos bastante junto com outros vereadores. Foi um pedido nosso, especial ao prefeito Mário, que fizesse a revitalização daquela rua, que está sendo toda reperfilada, com exceção do finalzinho dela, ou melhor, do início dela, que sai na rua Dr. Pedro Zimmermann, porque vai ser feito um desvio. Muitas pessoas não sabem, mas vai ser feito um desvio da Franz Wallis. Ela vai sair ali mais ou menos perto da Bianchini, do Bianchini, onde vai ter uma rótula, e aquela parte que sai lá na Franz Wallis, perto da igreja luterana, então vai ser por ali o novo acesso à Franz Wallis. Então já fica aí para o conhecimento de muitas pessoas que, quem sabe, moram naquela região e desconhecem essa situação. Até mesmo por isso, aquela última parte da rua Franz Wallis, ou a primeira parte, que vai mais ou menos da empresa Bayer até a rua Dr. Pedro Zimmermann, não vai ser revitalizada neste momento. Somente da empresa Bayer até o final, até o entroncamento com a rua Professor Jacob Naischer. Muito bem, passando para um outro assunto, e aqui eu quero pedir a ajuda do líder do governo, vereador Marcelo Lanzarin, não somente por ser líder do governo, mas por ser médico, por ser um vereador atuante e que conhece e vai, quem sabe, poder me ajudar. Sei que já está ajudando, mas agora com mais intensidade. Nós precisamos, doutor Marcelo Lanzarin, eu sei que não é fácil isso, mas nós precisamos conscientizar, e não somente conscientizar, articular, fazer o que for necessário para que a população norte da cidade seja atendida com uma base do SAMU. É uma cobrança especial do pessoal, dos moradores da região norte da cidade, que eu repito, é uma região que tem lá cerca de 30 mil habitantes, ou mais do que isso. E eles precisam, nós precisamos, o tempo resposta em qualquer um outro bairro que fique à base do SAMU não vai atender a demanda,
Porque quando alguém necessita do SAMU, é questão de segundos, vereador Itro, segundos para salvar a vida de uma pessoa. Então nós precisamos, eu vou voltar a falar, e falo aqui também, através da tribuna, ao nosso prefeito municipal, ao secretário de saúde, e peço ajuda ao meu amigo, vereador Marcelo Lanzanin, que é médico, que foi secretário da saúde, que entende muito bem a importância desse serviço que precisa ser oferecido de imediato à população da região norte da cidade. Então, eu estou aqui fazendo ecoar a voz da população da Franz Wallis, da Dr. Pedro Zimmermann, Gustavo Zimmermann, Frederico Ienze, enfim, todas as ruas que compõem a Itopava Central, tanto Fidelis, lá nas Tatutibas. Nós precisamos de uma base do SAMU na região norte da cidade. Para finalizar, passando aqui para um último assunto, eu quero sugerir que a gente comece... Concedo a parte. Vereador Marcos da Rosa, quero cumprimentá-lo pelo pronunciamento, principalmente, além das outras demandas importantes que a excelência mencionou, mas com relação a essa questão da importância de ter uma base do SAMU na região norte, e principalmente mais lá na região da Itopava Central, enfim, toda aquela região, como também, eu já inúmeras vezes falei aqui nesta casa, de também lá na região da Grande Velha termos também. A região da Grande Velha também não tem lá sua base do SAMU, não tem uma base do Corpo de Bombeiros, nós estamos reivindicando, inclusive, que possa ser em conjunto, como também eu acho que lá seria interessante, na região norte, que fosse em conjunto também. Está crescendo muito a região das Itopavas lá, realmente se faz necessário essa reivindicação ser atendida, e reforço aqui que na região da Grande Velha não é diferente. Lá nós precisamos, pelo menos, um caminhão de combate a incêndio, uma ambulância do Corpo de Bombeiros, e anexo também uma ambulância do SAMU. Uma região que tem a população aí maior do que muitos municípios catarinenses. Não ter sequer uma ambulância do SAMU, Corpo de Bombeiros, é lamentável. Mas vamos juntos fazer cor a essa demanda. Parabéns. Obrigado, vereador Adriano. Eu incluo sua parte ao meu pronunciamento. Apenas para concluir, eu quero sugerir, aqui o último assunto, sugerir que a gente trabalhe, que a gente comente, que a gente, enfim, sugira para quem é de direito, e nós fazemos parte disso, que se pare de usar máscara, né, gente? Eu acho que não dá mais, a gente vê tanta hipocrisia, a gente vai numa academia e o pessoal fica com a máscara embaixo do queixo, a gente vai em um lugar, o pessoal tira a máscara, coloca a máscara para bater foto, é tudo... As pessoas têm medo até de falar isso, mas, pelo amor de Deus, pessoal, chega desse negócio de máscara, eu acho que já passou do tempo. Eu já fui contagiado pelo Covid-19, fui vacinado duas vezes e tenho que andar de máscara, não faz sentido isso. Então, por favor, nós somos formadores de opinião e participamos das decisões aqui da nossa cidade. Eu quero deixar essa sugestão, já passou da hora de pararmos com essa hipocrisia dessa máscara. Se teve o seu efeito positivo, eu não vou questionar aqui, viu, doutor Marcelo Lanzarin? Eu não vou ser, como costuma se dizer aí, né, o negacionista, mas até teve lá na reunião do COP26, né, tem um videozinho circulando por aí, na Conferência das Nações Unidas sobre Mudanças Climáticas, o pessoal lá, a elite dos países, tudo com máscara para bater foto, para ser filmado, depois todo mundo tirando a máscara. Chega de hipocrisia. Um abraço.